E nós estamos de volta aqui no Uno Esporte, lembrando você de casa que você pode acessar também a internet sobre reportagens que você vê neste programa, nos programas anteriores também. É só você digitar unochapecó.edu.br/UnoWebTV e você vai ter o conteúdo da UnoWebTV de esporte e outras editorias também, outros programas para que você aprecie estes programas da UnoWebTV. Vamos falar rapidamente aqui agora de karatê. A criançada, né, que está frequentando as escolinhas, tem parceria com o SESI, com o Gersadia, lá no SAIC, em diversos bairros da cidade, estão representando seus bairros, mas principalmente começando a ter contato com uma modalidade esportiva. E a gente acompanhou esse primeiro contato, essa festa que aconteceu num domingo, reunindo mais de 150 crianças. Olha a alegria, olha a disposição da garotada do karatê. Num domingo, 150 crianças e seus pais estiveram no ginásio do Gersadia, em Chapecó. É o festival de karatê que reuniu atletas a partir dos 6 anos de idade. São atividades realizadas nos bairros Saíque, Engenho Brau, Zanrosso, EFAP, Cristo Rei, Eldorado, Alvorada, Jardim América e Passo dos Fortes. A modalidade conta com o apoio da Uno Chapecó. Durante a tarde, os pequenos atletas mostraram o que aprenderam nas escolinhas. Todos foram premiados com medalhas no peito. O coordenador da modalidade garante: a iniciativa pode fazer com que mais adeptos cheguem à modalidade. A expectativa é que até o final do ano, o município chegue à marca de 300 praticantes de karatê. Vão ser reforçadas as escolinhas já existentes e mais dois núcleos vão ser criados. É o bairro Santo Antônio e o bairro Palmital que vão receber novas escolinhas de karatê. E esse é o intuito da Uno Chapecó, apoiar aqueles que disputam grandes competições, né, que são atletas já disputando em idade também universitária, apoiando com bolsas de estudo e, claro, incentivando que esses atletas promovam as escolinhas. E isso está acontecendo em Chapecó e a expectativa é que se reúnam até 300 atletas até o fim do ano de 2012 na cidade de Chapecó. E que se comece um trabalho a exemplo do que o Taekwondo está oferecendo para a cidade. 10 pessoas de Chapecó vão representar Santa Catarina num campeonato brasileiro. O técnico mais 9 atletas vão integrar a seleção catarinense. E nós acompanhamos um treino para mostrar como é puxado essa vida de atleta de Taekwondo. Esta turma de Chapecó vai se reunir com outros integrantes do Taekwondo catarinense. No total, 27 atletas vão representar o estado nesta competição nacional em Goiás. São 9 atletas e mais o técnico Adílio Alves. Essa é a formação da base que por muitos anos pretende dar alegrias para o Taekwondo de Chapecó. Esses atletas estão com a gente e tem atleta que está conosco há 10, 12 anos. A gente tem a nossa equipe aqui em Chapecó, a gente trabalha há mais de 20 anos, né? Mas o Taekwondo começou a ter um respaldo maior agora com o processo de inclusão nos Jogos Abertos há 5 anos atrás. Os adversários são muito melhores, mas eu estou me preparando bastante, o treino, o técnico está forçando bastante. Essa é a minha primeira competição nacional, eu vou na categoria juvenil e eu estou com uma expectativa muito grande. Uma futura administradora. Este ano a Vanessa se forma na Uno Chapecó, mas tem muita coisa para fazer como atleta de Taekwondo, né, Vanessa? Você está começando, não é de agora, seleção catarinense, mais uma convocação. Terceira convocação no ano consecutiva e vamos agora tentar representar Santa Catarina. Tentando ficar entre as 3 melhores do Brasil. Eu espero um grande resultado, eu estou treinando para isso e vou competir, vendo que dá. O ano passado eu consegui um resultado ótimo, foi o primeiro lugar. Esse ano eu quero de novo e vou tentar. Ah, é diferente, né? Porque a gente está acostumado sempre com o primeiro estadual, que é sempre os mesmos atletas, né?
E agora é diferente e a expectativa é bastante grande, né? Os treinos foram bem puxados também. O taekwondo eu comecei porque eu gosto do incentivo do meu pai. Está muito bom e eu vou conseguir crescer. E na semana que vem, claro, a gente vai trazer todos os detalhes da participação destes atletas e de outros atletas da UNO Chapecó. Tem o vôlei feminino que já começa as suas competições também a partir do mês que vem, né? Mais competições com os Jogos Universitários, Campeonato Estadual. Tem o basquete que está disputando também a Taça Federação Catarinense de Basquete. O atletismo que sempre está à tona. O ciclismo também, enfim. Ciclismo, inclusive, com um atleta jovem na seleção catarinense, surgido também das escolinhas. Outro objetivo, claro, da UNO Chapecó. Gente, o esporte de hoje vai ficando por aqui. O UNO Esporte volta na semana que vem. Sempre lembrando que essas reportagens que você viu aqui, você pode revê-las na internet ou então rever matérias antigas. Basta acessar unochapecó.edu.br/UNOWebTV. Um forte abraço para você. Na próxima semana, nós voltamos com o UNO Esporte aqui na UNO Web TV. Até lá!